Fala galera, tudo bom com vocês? Estamos aqui para mais um vídeo aqui nesse canal. E bom galera, hoje estamos aqui para mais um vídeo, né cara? Um vídeo, né? Porque eu não tô muito, né, tranquilo assim hoje, né cara? Porque eu acabei de gastar um dinheirinho, né cara? Então, mas tá bom, tá bom, tá bom. É pra nossa, é pro carrinho, então tá tranquilo. Mas hoje, rapaziada, eu vim aqui falar pra vocês, né, que o carrinho, né, o Corsa, né, pela primeira vez deu um problemazinho nele. Ele tá vazando óleo, né cara? Então deu esse probleminha nele, né cara? Ele começou a vazar óleo pra caramba lá em casa. Já tava já, vamos botar umas 2 semanas assim. Eu, pô, procurando, não sabia o que que era, né? E eu vi um filtro, né, de óleo. Se eu não me engano é esse o nome, filtro de óleo dele, que tava ruim, né cara? Então eu vou trocar, né cara? Eu já acabei de comprar aqui, comprei com umas 4 latas de óleo e também o filtro. Pega aqui, aqui, tá aqui ó, deu mais ou menos umas 4 latas de óleo, né? E perdeu bastante óleo. E mesmo assim também, né cara, quando eu for trocar o filtro de óleo, vai sair tudo. Então tive que comprar tudo de uma vez, o óleo e o filtro também, né cara? Então tá aqui, né? Aqui são os óleos que eu vou colocar nele, né cara? Aqui, esse aqui, né? Tudo igual, é a mesma coisa. Vou mostrar também o preço pra vocês, que a notinha também tá aqui, então vou mostrar tudo. E aqui tá o filtro de óleo, né cara? Esse aqui, rapaziada, vou tirar aqui do coisa pra vocês verem, ó. Esse aqui, ó, é meu pai que vai trocar pra mim, né cara? Porque ele sabe mexer com essas coisas e tal. Eu sei de muita coisa, mas, né cara, em questões de mecânica e tal, eu tô aprendendo muita coisa com ele, porque eu sempre trabalhei na oficina de carro, né, e tal, desde criança. Mas eu sempre trabalhei na parte da pintura e da lanternagem, então eu sei muito de pintura e lanternagem. Agora, negócio de mecânica eu não sei tanto, sei só o básico, mas tô aprendendo bastante coisa, né cara? Então vou botar aqui dentro da caixa de novo, deixa eu botar aqui, e eu vou mostrar a notinha aqui pra vocês, né, de quanto deu tudo isso. Sim, ó. Tá aqui, tá aqui, tá aqui a notinha aqui, ó. Aqui, eu vou mostrar pra vocês, ó. 4 latas de óleo pro motor deu R$ 79. Mais o filtro de óleo, que foi R$ 12, né? Mais isso aqui, ó, R$ 92. Não sei se a câmera tá pegando direitinho, ó, tá vendo? Aqui embaixo, deixa eu afastar um pouquinho. Acho que não vai focar não. Deu R$ 92, né? Tudo isso, né? Então, né, cara, probleminha pode, né, dar um gastinho, né, legal aí, né, cara? Ainda bem que eu tô com dinheiro, né, e deu pra mim poder comprar, né, essas paradas, né, cara, pra ele. Então, né, pra você que tem carro aí, ó, já tô com o carro já mais ou menos 5 meses. Essa foi a primeira vez que deu um defeitozinho nele e eu vou gastar agora, né, cara? As outras coisas que eu coloquei nele foi praticamente tudo assim, sabe, deixar ele mais legalzinho e tal. Aí eu fui gastando umas coisinhas, aquele detalhe que a gente sempre gasta, entendeu? Mas quando dá um problema assim e tal, é bom sempre a gente ter um dinheiro, né, cara, disponível pra gente poder, né, gastar. E tá um calor do caramba aqui, que só Jesus, né, cara? Eu vou pra lá que meu pai vai colocar pra mim, vai trocar. Então foi isso aí, né? Filtro de óleo e as 4 latas de óleo também, pra mim poder colocar nele. Tudo deu R$ 92. Mas é isso aí, rapaziada. Só queria mostrar isso aqui pra vocês. Logo, logo, né, quando ele estiver na moralzinha e tal, colocar tudo e tal, passo pra vocês, falo pra vocês se ele tá tranquilinho, já tá zero. Isso aí, né, rapaziada, pra você também, às vezes, que não sabe se o que tá acontecendo com o teu carro, porque tá vazando óleo. Pode ser várias coisas, pode ser o filtro de óleo, pode ser, cara, pode ser diversas coisas, entendeu? Porque muita gente falava pra mim que era não sei o que, era mais não sei o que, todo mundo falava uma coisa, falava que era isso, era aquilo, aquilo, só que depois eu fui ver o problema, era só o filtro mesmo, entendeu? Que é baratinho, mas com as latas de óleo que eu tive que comprar, ficou um pouco salgado, mas tá tranquilo. Por isso que é bom sempre ter um dinheirinho reservado. Mas é isso aí, rapaziada, tamo junto, valeu e até o próximo vídeo, né, galera? Valeu!